Eisden, Basic One, Awoki Ata Niro, 23 ani, de entertainment, de rap, music, muzică de papiamento, de tot un poco. E, ia, mă aici de anci, de agora sou, o motivo că bana n-am feci chito mi-ta bine, voi via duc, mi vela de bine brieci. Aliás, fita, ainda fita assim, da voi via duc de brieci, de anci n-am chimita cana, că sim, n-am conosit, n-am de anci, mas corre pa sinta de anci que conversar um tiki tá me por ah o que nós tá basic o picoso tá basic o upgrade music tá basic o fellow também tá basic o data panic tá basic o DJ KD o production tá por onde sai toch com outro flavor fora de comitado tem com basic o ano passado por toch que ingrediente não como são conhecemos né o que é basic um videoclip de amor cruel onde com upgrade music produzido por Wang Torres onde me honra me marcou bem sede no Caribe também nós estamos basic com também tem outro clip onde vai sair também com basic one com DJ KD dos sacando a Taniro Fog basic one último ano de basic one também sai também sai três canções novas de basic one e agora nós acabamos com três canções promocional lá nós também sacamos grandes hits e nós estamos série capítulo de basic one e nós seguimos com a new era de Taniro dos mas esse plano está mais tanto e mira também para Colômbia basic Colômbia para shooting Latin America, so já tu nessa acaba a repita com que eu tô pegando, o tempo tá tentando em Colômbia, Colômbia tá grande, deus ela começa na banda na fogo, tá tentando a gente estar, deus nós tô basic que sei também, os planos não tem, ideia não tem, te quero te gudo na turcos me se dune, tá bem nosso devido tempo, deus com tempo o povo lo escuta mais de nós internacional e local. É isso que eu digo só, me trata de digo só. É isso que tá, não tem roupa, é isso da família. A maioria é isso que eu tenho, que eu tenho, é isso da família. Então, é isso que eu digo só. Nesse caso, ora vou estimo eu, vou estimo outro, que ora vou estimo boca só. É a estimação da outra, velho. Me tem, é amor para o Corsol, outro que amor que me tem para o na rua, mas nasce, na rua, mas cresce. Pero na Corsol, mas cresce de um outro sentido. Na Corsol, me arranha outra experiência, né? Na rua também, outra experiência, né? Por amor, tem para todos, eu sou. Pueblo de Corsol e de Aruba. Que é a minha forma, Deus. Para mim é energia, como tenho transmitido para nada, energia, houve calor também, e calor musical, calor de artista, e sempre down to earth com nada, e a mim sempre escuta alguém, me porta tu leva um adicto, um doctor, um abogado, um leercraft, me te vai na level, passou, no tour tem. Essa é a diferença tá sendo que é artista na bam que é uma artista não tá artista não tá assim na arte é artista na o que foral den cuta de entertainment de rap não tem roupa mais fácil que o nosso torco a o que botar tu coisa online botar computador para trabalhar beats não botar botanha bom mics botanha beats tão claca para comprar online a o que maioria ainda tem estúdio de não câmera mesmo não um computador não mic não bom interface bom saca bom qualidade assim, não tem bom ouvido dos não tem roupa mais fácil a comissão nossa comissão de tempo já me pegando até querer me marcar de bisa basic one caso que caliber imoral está me basta tempo de tempo passado também me mencionar um par mais com comecei com cassete bro não sou comecei com 8 track cassete da horta tracks feio 8 tracks que man, se botem de 8 track bom botem de um da cinta todo um tiki
Então a pizza não sumia, tipo traffic, drum machines, bom para dar um, tem um de download, som, download, sabe? Não sei se tem mais música, não sei se tem, não sei se sai for the roots, é, não sei, underground scene, não sei, não está outra thing, man. A gravação da zona, mas sushi, você sabe? Então tem um op de possibilidade, eu tenho um op, então, me tem um op de respeito para o young man, novo, não, você sabe? Na zona, um op fresh, então, é qualidade com... De qualidade com nanta chega, hein? De qualidade com da basta fresh, cara. Não só brinca para chegar na qualidade. E me te quero que o se botem de bom, ouve de Yonan, tem ingrediente na, de nós também, de passado. De passado, só não ouve bio, né? Ingrediente na torre de grep no papimento, botar tem de Yonan, tem de torre, pessoal, não escuta nós também. Afinal, escutando nós também. E nanta. Usa tigre nos criatividade também para inspirar e qual tá bom, sabe? Então, tem que avisar que o Teyona tem que seguir, press e querer de moco com boa assim, não avisa que tá papimento, não lhe chega leu, papimento, não está chega leu, não ore. Nós temos que puxar, se nós não puxar, não puxar para nós, sabe? Então, quem avisa, dá o bai e sempre a bocinha mais, mas tem que escutar para outro, entende? Tende a escutar mais cubo, a bocinha. Então, sem tipo bisa e urban scene claro bom urban scene da nós tem que ter né passou agora bisa nós da artista na Aruba Corso Bonneiro parta mano lana urban scene papimento da nós tem que ter né não se pô quebre gênero aí passou agora nós lá que gênero aí vai vendo então antes mais para nós se pô vai bom também for de urban scene hoje banda na bailava tá coyotes e usa den urban scene e den na música de urban scene para tornar a zona um pouco mais fresh, de setanificar o picaba. Então, nós temos que ter na laira e cada vez que uma chance de qualquer urban area de um festival tem big, pensa grande, como se tem 12 anos da Paraguabo, assim mesmo um concerto grande, botim. Agora na sala, foi de porta na bicha, na stage urban, tá bom. Mi samita.